Salve galerinha, boa noite a todos, aqui é o MX com vocês. Vamos lá para rodada número 8, rodada 8 aqui da La Liga Santander 2020, no FIFA 19. Bem, hoje vamos jogar, vai ser Valência e Barcelona, tá? Lembrando que a gente joga sempre com o Barcelona, tá? Estamos em primeiro, vamos ver a tabela aqui. Bem, a gente está com 21 pontos, o Real Madrid está na nossa cola com 17, mas a gente tem 5 pontos já, 4, né? Somando errado. 4 pontos na frente do. Só que nós tem o Real Madrid tem um jogo a mais. Temos um inscrito aí, um inscrito no YouTube. É o Maiquinho Saviana. Se inscreveu lá no YouTube. Eu agradeço aí a inscrição. Esse vídeo está sendo transmitido aqui na Twitch, somente aqui na Twitch. Daqui uns 2, 3 dias ele vai lá pro YouTube também. Mas mesmo assim agradeço a inscrição. Tá? Um grande abraço aí. Agora vamos lá, voltando. A gente está em primeiro, né? Vamos ver como que tá a classificação aqui de vários outros times, tá, os rebaixados, possíveis rebaixados. Tá, beleza. Os artilheiros do campeonato. Tá, tudo do Barcelona, Suárez, Rakitic, Coutinho, Messi. O Messi também tá em primeiro como assistência, tá? Beleza. Bem, cartões, tal. Vamos sair. Vamos lá pro jogo, galera. O jogo tem 20 minutos de cada lado, então vai dar quase 1 hora de jogo. Então dá para fazer bastante gols. Dá para se divertir legal, tá? Vamos lá. Vamos jogar fora de casa, hein? Deixa eu dar uma olhada como que tá o time aqui, se eu vou trocar alguma coisa, alguma peça. Bem, Valência tá lá embaixo na tabela, tá? Mas é sempre uma surpresa. A gente acha que vai bem, de repente acaba sendo surpreendido, tá? Tá, vou deixar isso daqui dessa forma mesmo. Acho que é isso mesmo. Semedo, hein? Vou colocar o Semedo para jogar. Tá. Vamos lá. Opa. De novo. Vamos jogar a partida. Vamos lá, galera. Agradeço aí a presença de todos, tá? Sejam bem-vindos. Nada de treino, vamos lá. O duelo de hoje simplesmente nunca vai ser Deixa eu um jogo abaixar um pouco qualquer. esse Thiago Leifert aqui. E aí, pessoal, eu sou o Thiago Leifert e o Musso Caio Ribeiro está aqui comigo para acompanhar mais uma partida. Hoje o jogo é na casa do Valência, o estádio de Mestalla. Valência e Barcelona ficam frente a frente hoje, um duelo que já aconteceu no Europeu de Clubes também. Foi na semifinal de 2000 e deu Valência com direito à goleada por 4-1 no jogo de ida. Aquele Valência era um timaço, Thiagão. Tinha Canizares, Mendieta e Cláudio O Lopes. time com mais gols, E a grande marca Barcelona. desse time do Barcelona sempre foram os gols. Hoje não vai ser É, diferente, estamos em né, cara? primeiro no saldo de É o time gols. da moda, Thiagão. Aposto que até a torcida adversária deve estar querendo ver esse ataque arrasador. Pessoal, nós temos um canal lá também, lá no YouTube. Eu acabei de Bom, transmitir Barcelona agora há para pouco a fazer um jogo Bundesliga bom lá, diante do rodada resultado 8 da rodada também. passada. O Dois. time
tá? Quem quiser assistir, fique à vontade. Vai lá, visita lá o canal. O resultado não vai se repetir hoje, Thiagão. E o jogo vai ser mais duro. O empate já não seria tão ruim pro time. Entra, se quem quiser visitar lá o canal, entra na descrição de qualquer vídeo meu. Tem lá as redes sociais, tem tudo onde eu sou, onde eu transmito meus... Eu transmito também na The Live, mas é muito raro transmitir. No Mixer também é raro. Mas é mais no YouTube e aqui na Twitch. Ah, Caio Ribeiro. Quietinho. Valência 4-4-2. Não gosto de jogar contra 4-4-2. Pode ver que ninguém vai ficar marcando atrás da linha da bola, não. Todo mundo se desdobra para sufocar o adversário e impedir a criação de jogadas. Vamos lá, vamos no ofensivo. E tá valendo o jogo, saída de bola do Valência. Entregou a bola de presente pro adversário. Opa, estão pegando pesado. Não. Aqui não. Pega ele. Rodrigo. Ai, sai daí. Sai. Ah, valeu, goleiro. Valência vai bater um escanteio. Nossa, tinha pipoca na área aí. Tava quente a bola. Batata quente. Ô, louco. Vai fazer gol aqui não, mano. Nossa, estão... Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Jogou lá... Ah, tomei. Que marcação. Voltei a bola pra área. Tomei. Calma, galera. Calma. Muito tempo ainda. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. No ângulo, Caio, indefensável. Nenhuma chance pra ele, Thiagão. Foi uma bola muito bem batida. Nossa, belo gol mesmo. Messi. Passa alguém. Vai, Messi. Volta. Cruza. Gol! Hora de se arrumar ali dentro da área. Escanteio por aí. Rapaz, ia no gol, hein? Vai, Rakitic. Cruza aí. Tem companheiro perto, a cobrança ficou curta. A bola foi bem cruzada, mas a defesa... Arthur. Mesmo. Ganhou a bola sem falta. Valeu, Jorge. Arthur. Vai, Messi. Messi. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Sérgio Busquets. Felipe Coutinho. Ah, não passou. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Esse time tá dando trabalho, hein? Mas tava impedido. Gaia. Perderam a bola. Luis Suárez. Arthur. Vai, Messi. Chuta, Messi. Golaço no ângulo. Foi um empate. Comemorando o gol e se esqueceram que do outro lado também tem um bom time. E foi gol do capitão, Caio. Ele já tá cheio de moral com a torcida e ainda fez gol. E não é o líder do time dentro de campo por acaso, Thiagão. Joga muito. Golaço do Messi. Um a um. Vai, Soares, pega ele aí. Carlos Soler. Quando não dá pra finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Aqui não. Passa, Messi. Ai, quase. Belíssimo corte no meio de campo. Sérgio Busquets.
Luiz Soares. Felipe Coutinho tem espaço. Ah, Coutinho, ah, Coutinho, não. Ah, errei. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Abriu o jogo na lateral. E o outro time já tá com a bola. Ai, demorou. E o outro time pega a bola. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Ô, louco. E aí não deu em nada. Apenas estão chegando, batendo. Sérgio Busquets. Olha lá. Luiz Soares. Ah, vai machucar o Soares. Você está louco? Você está louco. A goleira é sua. Absolutamente nenhum problema pro goleiro. Felipe Coutinho. Ah, é muito fraca. Perderam a posse de bola. Pessoal, tá no lendário, tá? Lendário. Ai! E tá lá dentro! Gol! Gol de cá, gol de lá, é gol de cá, gol de lá, e vai ser assim, vai ser assim. E foi um verdadeiro. Nossa, tomei um olé ali. Deixa. Oi. Deixaram ele chutar. Felipe Coutinho. Soares. Arthur, Soares, Messi. Era só ter passado esse. Tá. Saiu a bola, concentração, pessoal. Nelson Semedo. Sérgio Busquets. Arthur. Olha, eles antecipa. Gonçalo Guedes. Ô, timinho. Santimina. Esse FIFA é meio bugadão, né? Eu tô jogando com um dos piores times do campeonato e tá me dando trabalho. Os outros eu meti tudo 10, 12, 15 a 0. 15 a 2, 3. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. A arbitragem marcou escanteio. Vamos lá, mas a gente não desiste. 12 minutos ainda, dá tempo de virar isso. E de virada é mais gostoso. Se não tomar mais um agora, né? Segura aí, pessoal. Segura aí. Olha a bola jogada na área. Cruzamento foi bom. Messi é baixinho, não adianta. Olha, olha que passe. Olha que passe. Estão apelando, hein? Olha lá que passe, cara. Vem a batida de escanteio. Vai, vamos pra frente. Dessa distância, tinha que ter vamos melhor, ultra ofensivo agora. Porque não foi uma batida forte, né, Thiago? Ele tentou colocar e pegou. Ai, muito que passe. Rodrigo. Bela bola enfiada. É caixa, nossa, que saída errada. Toma, merece. Ninguém chegou junto, ele passou por todo mundo e marcou um golaço. Que linda jogada individual, Thiago. Cara, será que eu vou perder o primeiro jogo da rodada? Ou do campeonato? Eu vou perder pro quase o último colocado. É brincadeira isso, viu? Messi. Felipe Coutinho. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali pra isso mesmo. Felipe Coutinho. Busquets. Ai, caramba. Saiu pela linha de fundo e quando isso acontece, é tiro de meta. Condogbia. Olha só.
só nas costas. Olha o cara sozinho, cara. Tira a bola de lá. Olha, cara. Gente! Pega no poste e vai pra fora. Tão de brincadeira, viu? Ah! Oh, vocês não vão jogar, não, meu? Ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Gonçalo Guedes. Mandou o cruzamento pro meio. A bola bateu no jogador e saiu. Em lateral. Nelson Semedo. Eles antecipa, cara. Sérgio Busquets. Arthur. Sérgio Busquets. Quando não dá pra finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Sérgio. Olha! Busquets. Gonçalo Guedes. Pega a bola de volta o Barcelona. Sérgio Busquets. Arthur. Olha, cara, não passa, não passa. Agora pega. Gaia vai pintar o cruzamento. E o cruzamento não deu certo, ficou fácil para a defesa. Felipe Coutinho tem espaço para mostrar o que sabe ali pelo lado. Perdeu a posse de bola. Jogou no primeiro. Quem chega? E aí cruzou no colo do goleiro. Ficou fácil. Olha, cara, não ganha nenhuma cabeçada. Nossa. Lionel Messi no comando do ataque. Felipe Coutinho. Toma. Bateu pro gol. Toma. 3-2. Jogada individual perfeita. Deixou a marcação vai atrás e venceu o goleiro com categoria. Olha, se ele errasse, a gente ia dizer que ele foi fominha. Passe do Messi, cara. É um gênio. Eu ia cornetar, mas não dá pra tirar o mérito. Foi uma jogada individual fantástica, Thiagão. Ele sabia tudo o que tava fazendo. Uma curvinha na bola. O goleiro tocou na bola. O goleiro tocou. Quantos gols você tem, Coutinho? Mostra aí. 13 gols na La Liga. Vamos lá. Vamos fazer mais. O Suárez está totalmente apagado. Carai. Dani Parejo. Rodrigo. Condópia. Olha aí, eles batem, cara. Eles não deixam. Gonçalo Guedes. Ah, é? Gaia. O time vai jogando como um reloginho. Boa troca de passes. Escanteio. Desviou nele, foi pra escanteio. Tá foda essa defesa aí, viu? Deixa eu voltar pro ofensivo, porque... Olha a bola jogada na... Valeu, goleirão. Escanteio fechado, goleirão... Ô, louco! Empurraram! Ah! Nossa, que apelação, cara. Carai. Rodrigo, arriscou pro gol. Olha lá! Gente, não dá pra jogar desse jeito. A defesa vai se posicionando pra esperar o escanteio. Tô falando, tem hora que apela esse FIFA. Gaia. Dá pra cruzar. Chegou na marcação. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto tá alta. Felipe Coutinho. Olha, ele passou a rasteira, cara. Ele passou, ele arrancou a bola de mim ainda na rasteira, velho. E não é falta, velho. Santimina. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Corre, Messi. Alguém vem, alguém vem. Deu Suárez no meio da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Nossa. Vamos fazer um. E a bola acabou batendo em alguém ali, lateral. Tem espaço pro cruzamento.
Cruzamento pro meio da área. E ele não deixou a bola. Acertada. E a bola saiu, mas saiu. Ah, passou longe. Passou perto que demais. Perto o quê? Que bola, Thiago. Tinha tudo pra ter sido gol de empate. E olha, passou raspando. É um aviso que hoje o time tá fim de jogo. Felipe, vocês estão. Eles estão batendo muito, cara. Dani Parejo. Tem dois aqui. Gaia. Tá sem marcação e ele vai avançando. Pega aí, tem dois. Ó. Rodrigo. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. Brigou pela bola. Olha que show essa bola enfiada pro Soares. Ah, Soares. Grande chance pro Soares. Ah, não acredito que eu errei. Não acredito, errei o botão. Sacanagem. Rodrigo. Olha, hoje não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Carlos Soler. Foi bem a defesa. Rakitic. Arthur. Felipe Coutinho. Tinha o adversário ligadaço no meio. Ai, Soares. Perdeu. O goleiro pegou. Fechou muito bem o ângulo do atacante. Saiu. E a marcação acaba sendo. Nossa, era mim, hein? Gaia. Cortado ali o passe no meio do caminho. Estou muito ali pela esquerda. Rodrigo. Condópia. Vai falar que foi falta. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Sérgio Busquets. Felipe Coutinho. Jordi Alves. A bola desviou e saiu. Lateral. Santimina. Aí não. Mandou mal demais no passe. Perdeu a bola. Ah, gente. Cada passe errado. Ah, tá de brincadeira comigo. Tá do lendário. Sachaiuras. Tá no lendário. Tá foda aqui, viu? Tá foda. Caio Ribeiro, um golpe, tava quase caindo da árvore de tão maduro. O time pode ser mais fraco no papel, Thiagão. Mas tá compensando isso com muito mais organização tática. Tá dominando o jogo até. O FIFA tá apelando, tá roubando. Arthur. Jordi Alba. Felipe Coutinho. Soares. Soares. E o cruzamento não deu certo. Caramba. O Valência tá em último lugar e tá conseguindo, tá jogando muito bem, cara. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Felipe Coutinho. Condópia. Santimina. Meio que se complica. Aqui você não passa, não. A bola é dele. Carlos Soler. Luiz Soares. Passa. Messi. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Bola roubada na lateral. Vai, Piqué. Piqué é foda. Olha, só nas trombadas que eles ganham, cara. Caio Balbarça teve muitos anos incríveis aí ao longo da história, mas 2015 vai ficar marcado, né? Foram três títulos. Nossa, em menos de um não mês, passou. Thiago. O europeu, o da Liga Espanhola e o da Copa do Rei. E sempre com um show de Messi, Neymar e Luis Suárez. Vai, Messi. Chuta, Messi. Valeu, menino. Tu é o cara, Messi. Tu é o cara. Ele sempre foi esforçado, Caio, mas depois que ele apareceu na capinha do FIFA, ele deslanchou. Eu achava ele um jogador comum, até via algum recurso nele. Mas depois. Nossa, que passe também, hein? Deslanchou.
canhotinha do Messi. Caio, saiu do nada. E o time realmente não tava bem em campo. Mas o gol pode dar um novo ânimo. Vamos lá, vamos lá. Mais um gol agora, hein? Eu já tô ficando sem voz de tanto gritar gol, mas o jogo tá bom. Condogbia. Santimina. Dani Parejo. Cerca ele, cerca. Em cima vai cerca. Ser difícil segurar a bola. Rodrigo. Condogbia. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço pra finalizar. E ele tira o pênalti. Vai, vai. Vai, corre, Soares. Corre, corre. O time pode sair em velocidade pro ataque. Luiz Soares. Área, área, área. E a bola tá indo. Ai, não. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Vai, Soares, vai pra área, vai pra área, vai pra área. Arthur. Passa alguém, passa alguém. Felipe Coutinho. O Messi ia chutar. Precisão no bote dentro da área. Dani Parejo. Santimina. Pega ele, Piquet. Rodrigo. Valeu, Piquet. Só na bola e o juizão mandou seguir. Arthur. Soares. Ah, Soares. Valeu a pena a pressão. Bola roubada. Viu o companheiro e mandou o passe por cima. Valeu, goleiro. Ah, os times dos últimos lugares às vezes dá bug, cara. Maior pressão tô sofrendo. Arthur. Jordi Alba. Mas vou ganhar. Felipe Coutinho. Vai, Messi. Olha o Messi. Volta. Cruza. E o cruzamento já foi. Ah, Rakitic. O americano, 3 pontos pra ele. Foi um field goal. Primeiro tempo ainda dá tempo. Dá, vai dar tempo. Condogbia. Gonçalo Guedes. Dani Parejo, tá prendendo demais a bola, tem gente livre. Saiu, saiu com bola e tudo. A bola saiu pela linha de fundo, tiro de meta marcado. Vamos lá, galera, vamos pra frente. Arthur. Messi. Nelson Semedo. Sérgio Busquets. Vai, Messi. Passa. Messi. Arthur Soares. Ai, quase. Vai, vai na área, na área, na área. Tem Messi. Vai, Messi. E não era bem. Cabeça e gol. Felipe Coutinho. Não deu. Bateu na defesa. Escanteio. Jogadinha ensaiada agora, hein? Ó o gol agora, hein? Ó o gol, vai lá. Atenção, pessoal. Tem companheiro perto, preferiu bater curto. Nossa, o goleiro foi esperto. Sérgio. Vai, Sérgio! Busquets. É, Luizito tá bem apagado hoje, hein? Não tá bem hoje, hein? Desempenho muito fraco até aqui, Thiago. Ele não pode aparecer tão pouco em termos de finalizações. E com o time perdendo, a pressão é ainda maior. Condogbia. Jogo pela lateral. Dani Parejo. Nossa, tirou legal. Rodrigo. Vai, goleiro, é sua. Pegou o goleiro com tranquilidade. Ah. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Vamos lá, vamos lá. Felipe Coutinho. Sérgio Busquets. Passa, passa, Messi. Passa, passa. Na área, na área, na área, na área. Não se precipita. Nossa, travaram o Soares. Vem aí mais. Nossa, preciso empatar. Preciso empatar no primeiro tempo ainda.
Ah, sabia que não ia. A bola sobrou limpa pro goleiro. Vamos lá, vamos lá. Tem 4 minutos. Ah. Aparece a defesa no meio do caminho. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Chegou firme. É só jogo trombado, cara. Ele segura a bola ali do jeito que dá. Arthur. Vai, Messi, é com você. Chuta, Messi. Não chegou. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali pra isso mesmo. Gol! Gol! Messi. Gol! É caixa. É gol do Messi! Menino esperto! Tá bom, 3 gols! Primeiro tempo, caramba, 3 gols! Cara, o Messi tá bem nesse jogo. Nossa, o Messi tá muito bem nesse jogo. Soares que tá apagado pra caramba. Ei, Soares. Vamos lá. Jogo empatado outra vez. Sempre nos últimos minutinhos do primeiro tempo, Santimina. O FIFA dá bug. Ele começa, vai com tudo. Messi. Passa, passa. Soares. Passa, passa. Ai, não deu. Ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Olha lá, eles indo, olha lá. Vem não. Vai, Rakitic, pega ele. Gonçalo Guedes. Tentou para ah, escanteio não. Pra ah, e escanteio, caramba. Ô, juiz, cabe isso logo, juiz. De brincadeira, hein? Vem a batida de escanteio. Valeu. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Ah, primeiro tempo, garantido o empate. O tempo acabou e já valeu o ingresso. 4-4. Foi foda, foi foda. Jogo empatado até aqui e o time visitante tem o melhor ataque do campeonato. Vamos ficar de olho nesse segundo tempo. Um 0-0 inesperado. É, então, inesperado mesmo. O melhor ataque da liga, mas hoje não tá rendendo aí na frente. Vamos lá, segundo tempo. O Vidal é mais forte, colocar o Vidal aqui. Quase tirando o Coutinho, o lado esquerdo tá perdendo muito. Não, vai ficar por enquanto. Vamos assim. Errei. A bola já está rolando no segundo tempo, Caio. O primeiro tempo foi muito bom. A expectativa é a melhor possível. Nossa, Soares. Você tá deixando a bola passar no pé, cara. Vidal. Vai, Messi. Daqui! Golaço! Golaço do Rakitic! Golaço de fora da área! Não, esse foi top! Cacetada! Rapaz! Ô, oh, bateu na trave, o goleiro não tinha como catar, não! E a sorte ajudou, Caioba! Poderia ter pegado na trave e saído! Uma cacetada! Sorte sim, Thiago, mas também teve méritos! Bateu muito bem na bola pra tirar do goleiro! Vale a pena ver esse gol de novo por outro lado. Olha, cara, a bola fez até curva. Aqui não, aqui não. O Barcelona agora tá na frente. Até que enfim passamos na frente. Condópia. Gabriel Paulista. Santimina. Marcação em cima, vai ser difícil segurar a bola. Soares. E ele se manda pro ataque com a bola. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Ele se livrou da bola, apresentaço pro adversário. Nelson Semedo.
Fazer mais um, vamos fazer mais um. Messi. Passe errado. Foi cortado no meio do caminho. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Messi. Vai, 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 Suárez, pega ele. Gabriel Paulista. Passa, Suárez, passa. Belo passe errado pro adversário. Nossa, escanteio. Lateral, hein? Lateral? Como assim? Ô, louco, foi escanteio. Ah, juiz, tá de brincadeira, né? Tá zoando com a minha cara. Felipe Coutinho. Pressão forte em cima dele. O Vidal já tomou umas duas bolas já. Rodrigo. Sérgio Busquets. Corre, Suárez. Corre. Suárez. Rakitic. Vai, Rakitic. E lá vem Barcelona. Ah, tá de brincadeira comigo, gente. Nossa, cara. Chegou ao destino. Bom corte. A bola quebrou a marcação. Ele tá livre. Aqui não, aqui não, aqui não. Eliminando o perigo. Gonçalo Guedes. Nossa, cara, eles antecipam tudo. Belo lugar pra roubar a bola. É, roubar a bola ou... Chegada milimétrica na área. Nossa, eu vou tomar um cartão, mas que eu vou cacetar Messi. Esses caras, eu vou. Sérgio Busquets. Rakitic. Pois não deixa jogar. Oh, não tô conseguindo dar passe. Vidal. Jordi Alba. Eles antecipam tudo. Pega ele, pega ele. Pressão ali, olha o perigo. Ah, Coutinho era por cima. Horrível, entregou a bola de graça. Nossa. A bola desviou e saiu. Lateral. Carai. Tenta usar o corpo pra aguentar a pressão. Arturo Vidal. Passa, passa. Nelson Semedo. Saque, Tite, você é muito lento. Barcelona no ataque. Ah, perderam a bola. Achei que não ia conseguir dominar essa bola. Rakitic. Nelson Semedo. Vai, Messi, passa, Messi, cruza, Messi. Olha o Messi. Coutinho. Nossa. Pegou o goleiro, salvou o time. Tá foda, preciso fazer mais um. Passe precipitado por ali. Lionel Messi. Nossa, cara, eles não dão espaço. Condoglia. Tá, se fosse o Real Madrid, eu não estaria reclamando. Mas, pô, Valência, que tá em último. Arturo Vidal. Nada contra o Valência. Aí foi mal demais. Mas tá em último no campeonato que eu tô jogando. Em último não, tá lá embaixo. Foi, bugou? Chegou a pressão em cima dele. Pitini. Bandeirinha tá dando lateral pro Valência cobrar. Carai. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Vai. Olha esse passe do Messi. Grande chance. Gol. Ai. Olha aí o replay. Errou. Levou a melhor sobre a defesa e teve a chance de finalizar, Caio. Mas faltou. Ah, depois de Suárez. Fazer tudo certo, ele precisava ter batido melhor na bola. Nossa, tá de brincadeira comigo. No cantinho. Era pra você ter pulado de cabeça. Nossa, como que eles estão lento. Os meus jogadores estão lento. Estão errando.
Não é assim. O Valência tem bastante espaço pelo lado. Ah lá. Santimina. Cara, eles não estão dominando a bola. Eles estão dando lag. Eles param pra pensar. Tá foda jogar essa partida, viu? Conseguiu um empate, tá muito bem. Olha lá. Fizeram com o Messi. Acho que foi com o Messi, não sei. Tabela bem feita. Nessa dividida a bola sobrou. Condópia. A Ter Stegen, pelo menos você catou uma bola, né? Rakitic. Nossa, se passa, hein? O Messi passa errado, coisa rara. Faz o que pode na proteção da bola. Santimina. Marcação inteligente do Barcelona, a bola é deles. Felipe Coutinho. 15 minutos jogados, faltam 30. Messi. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando fraco. O melhor momento para finalizar. O Soares, eu vou te tirar, final. Cara. Soares. Arturo Vidal. Felipe Coutinho. Gol! Golaço do Messi de novo! Lionel Messi, o nosso extraterrestre, ataca de novo, Caio. É o melhor. Tá encantado, tá encantado hoje. Passa, dribla, faz gol como ninguém. Fenômeno. Cara, gol de cabeça com o Messi. Baixinho. Ele não teve medo nenhum de meter. Olha lá. Bola certinho. Não, o goleiro não ia catar nunca. Nunca. Ah, podia fazer saída Bangu. É muito gol. É um atrás do outro. Condópia. Acaba logo o jogo. Ixi, falta muito ainda. Olha o juiz enroscando meu jogador. Rodrigo. E ele sabia que o juiz estava jogando pro lado deles. É o gol agora, hein? Arturo Vidal. Esse passe é por cima pro Felipe Coutinho. Felipe Coutinho. Ah, foi mal. Foi cortado no meio do caminho. Colocou a bola onde? Olha o Rakitic perdendo. Olha aí. Olha aí. Não chega. Nelson Semedo. O adversário vai bem no corte, interrompeu. Chuta pra lá. Santimina. Sobrou visão sozinho, gol. Cara. Mandou a bola pra trás. Nossa, que golaço deles. Golaço. Me perdi totalmente. Segundo gol dele no Nossa, jogo me perdi totalmente. Caramba. Jogo ofensivo, jogo aberto pra cima deles. Muitos gols por aqui. Messi. Suárez. Olha, Messi bateu. É, tem que chutar com o Messi. E ele tira a bola de lá. Nossa, cara. É... Dani Parejo. Ah, de novo. Rakitic. Cara a cara com o goleiro. Ó, o Messi não vai catar essa. Dani Parejo. Rakitic. Messi. Passe bem interceptado. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Ah, Ter Stegen, uma bolinha. Ah, era só catar essa bola. Ô, oh, caramba. Nossa, tá foda. Nem sei quem que eu tiro. Boa, não. Já teve muita impulsão. Mostrou técnica agora o goleiro. Mais um escanteio. Aqui tava morto.
Bola pro meio da bagunça. Gabriel! Não, vai fazer aqui não. Pegou na famosa orelha da bola e mandou pra mais um gol, pessoal. Vai, vamos. Nelson Semedo. Olha aí. Eles perdem a Messi bola. Não consegue passar. Condópia. Vidal. Felipe Coutinho. Sorte, Soares, que não tinha outra pessoa para me substituir, senão eu ia tirar você. Coutinho errou o passe. Pitini. Carlos Soler. Rapaz, esse cara é do outro time, viu? Só para você saber. Luis Suárez. E tem Barcelona no ataque. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? E vem substituição por aí. Arturo Vidal. Ai, valeu, Vidal. Mais um chute nesse gol aí. Nossa, 68 minutos ainda. Tá foda. Vai aqui. Vamos aqui. Isso. O time da casa perdendo, a cera rolando solta, a arquibancada reclama, Caio. Que cera, o quê? Crescente tempo, essa quebra de ritmo já faz diferença no final. Vidal. Ai, Soares, corre. Faz alguma coisa. Soares. Nossa, cara. Perdeu a bola nessa dividida. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Nossa. Cruzamento mal feito, ninguém chega nela. Vai, vai, vai. Por enquanto tem só apoio vindo das arquibancadas. A torcida tá jogando junto com o time. E o adversário também. Mandou pro outro Soares. Escanteio. O juizão confirmou mais um escanteio. De novo, de novo. Tem companheiro perto, a cobrança ficou curta. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. O Barça vai mandar a bola para a área. Vamos ficar de olho. Opa, preferiu a cobrança curta. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Nossa, gente, a sobra era nossa. Restam 20 minutos de futebol por aqui. O árbitro mandou seguir. Vantagem para o Barça. Opa, a bola bateu em alguém ali. Escanteio. Bateu escanteio curtinho. Gol! Vidal. Gol! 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 Toma! Toma! Será que vem goleada por aí? Ah, goleada, Thiago Leifert. Não vou fazer goleada nesse time. Do jeito que tá, não dá. Jogadinha ensaiada deu certo, hein? Fazia tempo que não dava certo. Escanteio muito bem cobrado lá do lado direito. Cata não. Os goleiros estão sofrendo. Os atacantes dos dois times estão inspirados hoje. Carlos Soler. Rodrigo. Dani Parejo. Gonçalo Guedes. Olha as bolas trombadas. A marcação chega forte em cima. Toda bola trombada fica com eles. Vai ter um tiro de meta para cobrar. Sérgio Busquets, Suárez, Messi, Sérgio Busquets, Vidal, Luis Suárez. Vai, Messi. Muito fraca. E ele tira a bola de lá. Arremesso lateral. Tá perto da linha de fundo. Gol! Gol! Vai! Gol. Toma! Toma! Vocês não estão quebrando? Vocês não estão roubando? Toma! Agora chupa. 8 gols. Caio, você cansou de fazer gol de voleio, mas não é todo dia que a gente vê. Né? É, o lance é difícil. Mas ele acertou um lindo voleio. Golaço. Golaço. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Vamos lá. Fazer mais um também nesse time. O adversário tá até desanimando. Aí, goleiro, tua. Horrível, entregou a bola de graça. Vidal.
Corre, corre, Messi, corre. No pé, Messi. Vai, gol, gol, gol. Quase. Vai, Suárez. Golaço, golaço, golaço do Suárez. Até que enfim. Você tava me devendo gol, Suárez. Você tava me devendo gol. Filha da mãe, fez. Deixaram ele sozinho. Longe disso, ele já cansou de dar assistências e cruzamentos assim. Aí é difícil de explicar, Caio. Olha o tamanho do Luiz. Não, o cara é grande. Não, o cara é grande. O cara não é tão baixinho, não. Não é gigante. Mas o cara é grande. Baixinho é o Messi. E o Messi fez. Por que que ele não pode fazer? Gonçalo Guedes. Ele segura a bola ali do jeito que dá. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Faz o que pode na proteção da bola. Aqui não. Messi. Nelson. Aqui não. Vidal. Aí. Eles tocam a bola. Ah, antecipou. Antecipou. Pega ele. Vai, Piquet. Nelson Semedo. Felipe Coutinho. Ai, por cima. Pega ele, pega ele. Rapaz, tá foda. Tem companheiro livre chegando. Sérgio Busquets. Não foi bem. Não foi bem. Jogou sério, mandou. Nossa, 78 minutos. Vem sangue novo no Valência. Felipe Coutinho. Busquets. Daqui. Ai, se eu faço. Arturo Vidal. Do meio. Caramba. Eu faço esse do meio. Já fiz gol de tudo quanto é tipo, mas do meio não. Ainda não. Nossa, antecipou pra caramba. Cara, lendário é foda, lendário é... Ainda com os bugzinhos do FIFA, lendário... Aqui não, aqui é o Vidal. Nelson Semedo. Coquelin. Gabriel Paulista, Daniel As, Pitini, Santimina, cruzamento pro meio da área. Não brinca aqui, não. Não deu em nada. Gonçalo Guedes. Pênalti. Eu achei que era pênalti. Daniel As, Santimina. Nossa, os caras estão com sangue nos olhos, velho. Vai, Messi. Ah, Messi, se você não tivesse parado, você tinha feito um lançamento legal pra você. Felipe Coutinho, Sérgio Busquets. E lá vem Barcelona. Vai, cruza na área. Gol! Essa gol! Gol! É na trave! Na trave! Olha o sol no olho. Gol! Ai! Caramba! Sérgio Busquets. Soares. Sérgio Busquets. Não ia fazer daí, né? Caio, a torcida tá literalmente calada. Se duvidar, vão abrir a boca só pra gritar olé pro outro time. Mas dá pra entender, Thiago. O time da casa foi engolido. Aí me deu trabalho no início. Não jogou nada. Pitini. Tentou o passe, entregou de graça pra defesa. Messi. Hum. Gonçalo Guedes.
Gaia, vamos ficar de olho nesse ataque. Vai, vai, Messi, vai, Messi. Faz mais um. Messi tá livre na lateral do campo. Não passou. Ele se livrou da bola, apresentasse pro adversário. Vidal, Messi, Luis Suárez. Que enfiada do Luisito Suárez. Ah, escanteio. E vem chuveirinho na área. Outro gol, hein? Outro escanteio. Tá, vamos reforçar a zaga aqui. Tem companheiro perto, preferiu bater curto. É mais um escanteio. Enquanto isso, o tempo vai passando. Saiu a cobrança curta. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Tá bom. Bandeirinha tá dando lateral pro Valência cobrar. Não foi pra aí que eu passei a bola, mas... Opa. Daniel Alves. Volta, volta, volta. Não vou retrancar. Messi. Pitini. Dani Parejo. Gonçalo Guedes. E ele se manda pro ataque com a bola. Aqui você não vai passar, não. Daniel A. Cruzou pra confusão no meio. Ai, goleirinho! Cê é bom! Ele colocou a bola onde queria e o goleiro foi buscar. Todo mundo trabalhou bem. Cobrança pra dentro da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Carai! Coquelan! Saiu a conclusão! Pega na Vai, Suárez, corre! Nossa, que lento. E agora a bola mudou de lado. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vamos lá, tá quase acabando. Suárez. Suárez. Daniel As. O juizão tá dando mais 4 minutos. Nelson Semedo. Messi. Luiz, que passe do Suárez. Vai. Não, não deu. E mais uma vez ele afasta o perigo. Tenta e não. Proteger a bola, tá pressionado. Lenglet. Ei. Apresentado pro adversário. A camiseta do juiz me enganou. Caramba, que cegueta. Rodrigo, bola enfiada com consciência. E não deu certo o ataque, dá até pra chamar a vinheta de publicidade. Mass Effect Andromeda, até onde você vai? Não. Suárez. Agora foi passe errado mesmo. Opa, teu time é o outro, viu? Nelson Semedo. Arturo Vidal. Vai, vai, Coutinho. Felipe Coutinho. Essa bola é pro Messi estava longe. Interrompe a jogada e salva o time. Chuta! Chuta! Rapaz! Sensacional! Temos mais um escanteio. Vai, Messi, cruza legal. Decidiu cobrar. Chuta! Também zagueiro, né? Zagueiro é foda. Zagueiro não vai acertar um chute desse. Mas tá bom. 9-5. 30 segundos. Até que enfim ganhei. Maior pressão pra perder. Gabriel Paulista. Coquelan. Gonçalo Guedes. Faz o que pode na proteção da bola. Onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Goleiro! Resolveu trabalhar, Ter Stegen é foda. Bem, mais uma partidinha. Oitava, rodada 8 foi foda. Essa rodada 8 foi foda. Ganhei, mas foi foda esse jogo.
ele fez toda a diferença no jogo, com os gols que marcou aqui hoje. Os outros 7 jogos anteriores eu achei super fácil, achei fácil demais. É desproporcional, eu achei muito fácil os jogos anteriores. Esse eu achei foda pra caramba. Mas tudo bem esse jogo ser foda, não tô reclamando. Tô reclamando que o Valencia é um dos piores times do campeonato. Cara, tá lá embaixo na tabela. De repente ele tá sendo o mais difícil de todos. Brincadeira isso. Brincadeira, cara. Mas tá bom. Vamos ver agora os melhores momentos. Ah, esse gol do Messi é... O Messi é foda. O Messi não erra chute, cara. O Messi é... animal. Nossa, esse chute de longe. Cara, esse chute de longe do Rakitic foi foda. Foi. Meio da rua. Arturo Vidal. Felipe Coutinho. Gol do Messi de cabeça. Esse gol, o goleiro não chega nunca. Não chega. Não chega. Quem mais agora? Vamos ver. De escanteio. Minha jogada ensaiada, o Vidal. Não, quando dá certo essa jogadinha, é foda. Até gol encobrindo o goleiro eu já fiz. É sozinho, né, Felipe? Se não conseguir... Mas foi um belo chute, um belo voleio. Capricho, mas ninguém conseguiu chegar. É, o Soares. Primeiro gol dele. Primeiro e único dele nesse jogo. Pelo que eu me lembre, é, acho que foi isso sim. Foi tanto gol. Ó, o Messi nota 10, cara. Messi nota 10. Olha a posse de bola, 51 a 49, o jogo foi quase pau a pau. Bem, galera, eu faço um jogo da La Liga toda terça e quinta. Terça que vem vai ter a rodada 9 e quinta-feira a rodada 10, tá? A Bundesliga eu faço também no mesmo dia, terça e quinta. Terça que vem tem a Bundesliga, seria a rodada 9 também, e a rodada 10 na quinta, só que é lá no YouTube, antes desse jogo aqui, lá por umas 8 horas, 8 e meia, por aí, tá? Esse eu faço aqui no Twitch sempre umas 10 horas, mais ou menos, tá? Toda terça e quinta tem o FIFA aqui. Final de semana agora, também aqui na Twitch, eu vou continuar com mais um episódio do A Plague de Talos, Innocence, tá? Um jogo de história aí, de ação, aventura. Bem, quem quiser, se inscreve aí no canal, segue aí e se divirta-se com a gente, tá? Um grande abraço a todos, um ótimo dia de amanhã, que já é véspera de final de semana, e tamo junto aí, galera. Um grande abraço a todos aí. Fui! Nando, Z2.
Nando Z2.